Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Tá o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores, vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. O maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. É os dois. Fala aí, rapaziada. Bocão já fez 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Esse é o último vídeo antes da gente arrancar pra ir pro evento, galera. Se ele vai crede. Aurinha. Parece que não tem nada. Chama. Aí, galera, ó. Carretona na porta da bodega. Gravei nos stories. Muita gente acompanha aqui no YouTube, mas não acompanhando nos stories. Carrei daqui pra porta do barracão. O café H tá pulindo ali dentro. É, o Chiquinho veio cá. Preciso de gravar, galera. Muita correria. Pulei a gabinha do patinete e pulei a gabinha do FH pra nós viajar. Aí o Felipe fez um favor aí pra nós aí, ó. Felipe é unidade do GFM. Um amigo meu, que até ganhou uns números premiados aí as duas vezes já que participaram aí do trem. Ele que vai levando aí, vai fragazão aí pra Mandirituba, né? Vai deixar o caminhão dele aqui no Chiquinho, vai dar uma reformada aí nessas partes aí, ó. Trocar os para-choques, os trem. Pintar o chassi, vai pintar o chassi, trabalha na caçamba. Galera que não acompanha ele aí, ó. Deixar o arroba dele aí pra vocês aí. Já acompanha lá, galera, pra vocês curtir os stories dele esses dias agora, que ele vai estar no FH Laranja nessa viajada que a gente vai fazer aí. Pra Mandirituba. Então tá aí, ó. Bora. Vira a cama aí pra mostrar pra vocês como é que tá ficando. Então, rapaziada, lavei tudo direitinho no Detmol, né? Se liga na carretona de vocês aí, ó. Link aí na descrição do vídeo. Pneuzão de step. Os pneus tudo zero. Bandeirona de alumínio. Acabamos de comprar aqui, dá no Carga Pesada, que é o nosso patrocinador aí do canal. Mostrou a cozinha aí, ó. É o quê? Mostrou a cozinha? Não. Não, de vista eu tinha, né? Vai lá pra você abrir ela, pra você mostrar pro povo. Quem que é o chofer que vai tocando ela? Eu. Hã? Eu. É o Martins aí. Ô, meus parceiros! É, meus parceiros! É. As pneus lá. Agora mostra do verdadeiro autônomo, do cavalo lá, tá liso. Ali dá pra criar, cuidar até de açúcar, né? Que não vai subir formiga. E aí, meus parceiros? Nós usamos até acabar. E aí, mostra pro pessoal aí. Uma coisa que eu não tinha filmado ainda pra eles verem. Zero, né, viado? Cozinha. Zero, galera, ó. Cavalinho vai com geladeira, né? E a cozinha zero aqui pra vocês aqui, ó. Olha lá o que você fez com essa cerveja. Aí. Cozinha zero aí pra você cozinhar. Aí. Ai, ai, ai. E é? A cozinha é 1.500. Eu gosto de cozinhar. Aí, meus parceiros. Né? Traz essa garrafa aí depois aí, ó. Nós tá cuidando do barracão. As molinhas pintadas de preto, galera. O chassi de cor original. 35 molas. Lameirão. Os LEDs no lameiro aí, ó. Aí. Leva tempo pra Deus fazer de repente. É os guri. Aí, meus parceiros. E aí, meus parceiros. Ai, amigo. Manda um salve aí pro GG. Tampar a careca aqui pra Sucato ele. Estrela aí, ó.
Manda um, tá? Um salve aí pro GG do Sucato Estrela. Hã? Ah? Vocês gostam mais de criar desafio. Ô, meus parceiros. Aí, galera, tá gazão. Ó o cunhado da galera aí, ó. Aí, galera, ó. Vai polir ainda os trem, tá só ali. A cabine já tá polidinha. E lembrando, galera, esse caminhão tem eixo de ônibus, suspensão A. Todos os pneus zero. Interna toda feita. Geladeira. Sonzeira. DVD 2000. O difícil é que não dá pra falar tanta coisa que esse caminhão tem num vídeo só, né? É. Mas fica esquecendo. Por isso que é o vídeo do canal. Este ônibus. Aí o povo começou a falar dos pneus, e foi lá, colocou tudo novo. Eu tinha dado 100 viagens pros pneus, falou que era... Os pneus eram usados. Aí, beleza. Colocou os pneus tudo novo. Aí tem roda nova. As rodas eram Alcoa, passou pra Roadline, né? Tudo Roadline. Então, este ônibus. Paralama do Robocop, geladeira interna, suspensão a ar, sonzeira, rádio PX, doidinho. Hã? 2 anos que eu tenho caminhão meu, já dei conta de pagar ele e não dei conta de ainda fazer a interna do caminhão. Vai dar certo, tá? E tanque cheio, hein? Não, eu vou te contar. Eu chego lá no posto pra você, vou falar, é pra encher? Eu falei, só se eu fizer um financiamento, eu encher isso também. Não dá pra encher, mano. E aí, aqui é 490 litros esse tanque? Eu acho que esse aqui é igual aquele meu do Dodge lá, né? Então, quantos litros que é o seu? 490 aí. E 600. 610, que é lá. Então, mil litros. 6 mil reais aí. Aí, cheio pra vocês, velho. Ah. E a buzina também. Buzina marítima. Buzina marítima. Se não quiser com esse de ônibus, vai com esse original. Né, pra você não vender esse aqui, né? Ah. Não precisa não, enfim. Mas eu que vou ganhar. Você vai ganhar? Você tá participando? Tô, claro. Você é doido, viado. Não, e na hora que eu ganhar, você vai fazer a live lá certinha, mostrando a hora que eu ganhei, que eu comprei, o valor do Pix. Certinho. Vai, se lá, se for, Deus te abençoar, você for ganhador, não, um cara merece. Do... Difusor, né? Difusor Capanema. Que outra? Igual você falou que a hora ali que nós tava conversando. Esse aqui faz mais barulho do que o FH mesmo, não faz barulho, o né? O catalisador desse caminhão que faz mais barulho que aquele original, que é o arredondado. Esse aqui é do Robocop, né? É, certeza. Aqui adesivão tem airbocão, a cor diferenciada, fachamento, os adesivos. Aí. E tem a patinete, né? Dependendo do lugar que... E não vai com a patinete junto, né? Pra entregar. Hã? Olha o Gabrielzinho aí. Ou é ou não é, Gabriel? Isso aí, galera. É, agora eu vou começar a dar meu grau aqui, né? Que senão eu não começo. Vou dar parte dele fazer um mapa só pra essa cabine. E lembrando, dia 30/4 agora, vou estar lá em São Marcos, Rio Grande do Sul, pra tá pegando, recebendo, né, aquela entrega diferenciada do nosso 113. Oh, meu Deus! Aí. Aí vai essa viagem, nós vamos voltar pra estrupar. Purei o baú aqui ontem, galera. Toda vez eu nunca furava, né? Aí o menino, ah, vai ser o meu carro arranhar. Aí eu falei, calma, meu parceiro. Aqui, galera, anda mais que ali, ó. Que é 700 CV, meu patrão. Que é respeitado. Olha lá, manda um abraço também pro meu parceiro. Nick Ars. O cara dos envolopamentos aí dos carros aí, ó. Aí, Nick, meu trota. Nick, a irmã dele aí, ó. É os guris, não tem fazer não. Aí o povo me pergunta, pra que você tem piadeira? Agulhou o baú. As antenas, você filmou lá como é que é? Ficou agora? Depois? Nós já não é? Tremedeira do Kiss. É, Manoel? O cunhadinho da galera. Aí, galera. Oh, meu Deus! Eu já comprei 3 cabos de aço reserva pra levar essa viagem. Quer ver? Essa viagem eu vou botar pra arrebentar a cordinha, vocês não estão entendendo não. Vou provar, vou provar. Aí, Gui. Cadê? Vai, cadê?
Cadê? Aqui, ó. Ah! Mas você esquece isso aí? Não, tá na caixa de ferramenta. Na caixa de ferramenta. Olha o que eu levo, reserva. Aí, galera. Vai começar o grauzinho. Aí é diferenciado, velho. Aí... Bata outra aí. Acelera a mão, vem. Respeita a patineta. É o guri. Isso aí então, rapaziada. Finalizar mais um videozinho aí. Faz sua fezinha aí. Resultado dia 11/5 agora pela Loteria Federal. Só ganha quem participa, hein? Show, turma. É os guri, então. Boa sorte pra geral, pra participar, abençoa. Só ganha quem participa. Lembrando, é PH no primeiro lugar, ST em segundo lugar, terceiro lugar, um iPhone. Fora vários, não estou. Então vai, é os guri.